quê? Que é isso? Oxi! Cara, Kratos? Khan? Que tá acontecendo aqui? Oxi! Gente, formação! Essa merda tá aqui ainda! Kratos! Aqui. Olha essa merda aqui! Amigos, que tá acontecendo? Ela ainda tá aqui! Mano, ela tá voando, ela... Você transportou pro Kratos, velho. Que merda é essa, velho? Você disse que sabia o que era isso. Então, ela é simplesmente a mãe do Sábio dos Seis Caminhos. Ele tinha selado ela, só que o Inê libertou. Eita! Calma, ele libertou e ela matou e... Nossa! Tudo isso fez parte do plano dela, tudo isso. Tudo isso? Tudo isso, só que eu tô um pouco sem chakra, mano. Tá, eu também tô bem fraco já. Você tá falando pra mim que nessa serviu de receptáculo pra uma mulher. Que pra uma mulher que queria, tipo assim, invocar pra matar todo mundo? Sim, tudo isso faz parte do plano dela. Ó, meus clones estão ali segurando ela um pouco. Cara, eu vou usar um poder de fogo. Cuidado. Não, você prendeu um pulo crazy, cara. Meu Deus. Boa. Cuidado. Ela é muito forte. Ela tem todos os elementos. Ela me deu veneno, véi. Como assim? Calma. Galera, se... Então, pera, o Inê morreu por nada? Praticamente isso, tipo, o... Então, peraí, você tá me falando que o plano dele, o plano que ele viveu a vida inteira, esses anos todos lutando, era por nada. Cara, é que tipo assim, a única forma da Kaguya quebrar o selo dela e ela sair era invocando a árvore divina, que era na onde ela foi selada. E era um risco, era um risco ela sair. Sai daí, ai, caramba. Boa. Pronto. Beleza, eu vou soltar meu jutsu mais forte nela. Sai de perto. Vai. Não, faz isso aí. Já foi. Sai de perto. Meu Deus. Tá, eu acho. Ela desviou? Aham, olha pra onde foi esse jutsu, Grace. Bom, mas assim, galera, vocês querem a ideia positiva ou negativa? A gente tem que aproveitar o tempo que ela dá pra conversar um negócio. Vem cá. Seguinte. Ela, se ela é mãe de Kamiya, ela é basicamente uma deusa, certo? Ela é uma deusa, ela foi a primeira pessoa a ter chakra na vida. Tá, então aí começa o problema. Se ela der tudo isso, a gente vai ter um grande plano pra lutar contra ela. Que é, não sabemos como derrotar uma pessoa assim. A gente nunca lutou contra algo assim na nossa vida inteira. A pessoa que a gente derrotou era o Inê. Tem como, cara, derrotar ela. Como? Ela é praticamente imortal. Ela é, tipo, tem uma regeneração absurda e uma resistência absurda. Que isso? Me puxaram aqui! Ela sabe, ela manja tudo. Cara, eu vou tentar usar meu modo de novo. Ah, ela tá bem com veneno. Consegui usar meu modo, galera. Tá, beleza. Eu acho que não vai durar muito tempo, mas... Vamos lá. Boa. Vamos. Gente, me ajuda. Cara, eu vou usar meu poder mais forte. Calma, sai daí, Drunk, sai daí. Ela tá me segurando aqui. Sai daí. Calma, eu vou soltar meu estilo lava. Pronto. Boa. Tá, agora eu vou usar o meu. Toma. Perfeito. Ela saiu. Ela usou o teleporte. Ela saiu, Kratos. Acertei ela. Cadê ela? Beleza. Tá aqui. Vamos. Ela tem chakra infinito, gente. Isso é a coisa que complica, tá? Relaxa, eu vou tentar puxar ela. Calma. Beleza. Calma, tem que consertar no meu poder. Tô com dois golem aqui. Bom, eu também vou chamar o sapo. Tá, vou chamar. Puxei. Beleza. Eu acho. Tá, o meu sapo vai dar uma canseira nela. Sai de perto dela. Sai. Uhum. Estilo partícula. Cubo de partícula. Talvez isso dê certo, Khan. Nossa. Caraca. Nossa, ela saiu. Vai de F junto, mas... foi de F. Esse é o momento pra eu me transformar. Vamos. É agora. Agora começa. Cadê todos? Eu sou a Kaguya, a deusa do chakra. A primeira a ter chakra nesse mundo. E agora... Irá ser o fim de vocês pelo nome de Otsutsuki. Que? Puxa, que é isso? Eu acho que ela sugou meu chakra. Hã? Que? Sério? Olha aqui, o meu manto saiu. O meu também. O Khan tá com o Suzano ainda. Mas eu acho... não tô conseguindo me mexer. É porque o Suzano não é chakra natural, né? Chakra. Agora que eu percebi, eu também tô paralisado. Nossa! Meu Suzano quebrou. Desgraçada, mano. Foi o que eu falei, cara. Essa era a parte pior. Por isso que eu falei que a gente conseguia ganhar do Inê. O maior problema não era o Inê. Ai, caramba. Cara, é muito forte, velho. É muito poderosa. Eu vou ter que usar, gente. Usa, Drunk. Tenta segurar ela um pouco. Boa. Tá, eu vou tentar te ajudar. Cara, até eu vou tentar te ajudar, mas eu tô sem chakra. A raposa tá sem chakra. Ai, caramba. Ai, que isso? Nossa. Ela tá sugando meu chakra. Sai daí. Vou tentar acertar uns tiros de água nela. Eu vou usar o tiro partícula de novo nela. Ai, vai, usa rápido então. Nossa. Eu não tô... Calma. Tancando muito não. Calma. Eu vou tentar usar o estilo raio. É agora. Boa.
Galera, eu tô tentando usar todos os meus elementos, mas eu não sei se tá dando certo. O Chico Partico não funcionou nada nela, cara. Não funciona, ela é imune. Eu acho que a única coisa que acerta ela é chakra natural. Eu posso estar errado, não sei. Mas se ela é a criadora do chakra, nem o chakra natural faz sentido acertar. Toma. Então, como a gente vai derrotar isso? Essa e se eu tentar puxar? Calma aí. Cara, gente, será que ela é afetada puxando? Eu tenho uma certa teoria. Não consigo. Qual teoria? Eu acho que não tem como derrotar ela, e eu acho que a única forma de derrotar ela vai ser selando. Selando? Como assim, selando? A gente sela ela em algum lugar, a gente sela a árvore de novo. O velho dos seis caminhos comentou que ela foi selada, que ninguém conseguiu derrotar ela. Mas cara, eu acho que eu consigo selar ela, eu tenho poder de correntes aqui. Cara, não, eu acho que o poder de correntes não vai adiantar nada. Não vai adiantar nada. Sai! Sai! Beleza. Ai, cuidado aí, Kratos. Mano, e ela substitui muito rápido também. Sim, véi. Nossa, usaram o poder de raio aí. Tá. Calma. Boa. Calma. Eu tô tentando ir mano a mano com ela usando o poder da raposa. Nossa, ela me jogou pra muito longe. Beleza, não tem problema não. Ai, quase que eu pego. Gente, boa. Mas o problema principal. A árvore tá destruída. Como é que a gente vai selar na árvore? Não precisa ser na árvore. Existe a lua. É, a gente pode selar na lua, em qualquer outro lugar. Toma esse poder de raio. Toma. Ah. Mano, mas ela tá acabando com o mundo ninja. Olha isso. Chegou a hora de acabar com isso. Vamos ver se vocês são fortes o suficiente mesmo. Cara, que é isso? Onde que eu tô? Cadê todo mundo? Khan? Crazy? Kratos? Quê? Eu tô em outra dimensão? Tô preso? Quê? Eu não sei o que eu faço. Drunk, vai ficar tudo bem. Pode ficar tranquila. Oxi, onde você tá? Rony? Cara, eu tô no lugar melhor, mas eu tô confiando em vocês. Agora que eu dei o recado pra todos, eu posso descansar em paz. Ué? Tá, beleza. Rony. Oxi! Esse é o lugar melhor, Rony? Sobrou eu e essa maldita aqui? Tá. Eu vou ter que arrumar algum jeito de prender ela. Eu vou te derrotar. Oxi! Boa, deu certo. Quê? É, eu consegui te teleportar pra cá. Como que você fez isso? Kamui. Você também veio pra uma nova dimensão? Sim, eu só preciso de um jeito de sentir o chakra agora dos outros pra voltar. Você sabe que você é um dos culpados por isso tudo, né? O Tereba falando? Podia estar com a gente aqui, Khan. Você acha que ele lutaria com a gente, cara? Ajudaria. Cara, ele ia pro lado do Inê no exato segundo que ele tivesse Ele como. Ficou do lado do Inê por causa que foi vocês que tiraram a memória dele. Não, ele tava do lado dele sempre. É, ele sempre foi da Katsuki. Eu também, porém... Olha não, aí, na olha verdade você entrou só depois que o Crazy virou Hokage. O Crazy virou Hokage, também tem isso. Só que eu voltei, né? O Tereba podia ser a mesma coisa. Porém, com tanta maldade que vocês fizeram com ele, é até difícil do menino ficar também, né? Não, eu tentei fazer ele voltar 3 vezes antes disso, cara. Ah, sim, foi matando ele que conseguiu, né? É. Isso não vai ficar assim, tá? Leva nós logo lá, vai. Eu vou precisar da sua ajuda. Pra quê? Você vai precisar me dar chakra. Vou precisar te dar chakra? É, eu não tenho chakra suficiente pra teleportar 2 não, mano. Tá. Você faria isso? Ou vai ser de grande incômodo pra realeza? Isso é pro bem, né? Tá bom. Bem, seguinte. É, eu não sei direito como eu vou fazer isso, tá? Mas se der certo, vambora. Vamos. Ok. Vamos, Drank. Gente! Cara, ai, desgraçado. Tá ficando prendendo, mano. Mas não adianta, cara. Quer usar meu... Calma, vou saltar, Drank. Me prendeu. Vou saltar. Pronto, tá todo mundo aqui, né? Khan, o que aconteceu com seu olho? O que aconteceu? Mano. Calma aí, galera. Ela não vai prender vocês. Ah, desgraçada, mano. Vou conseguir sair. O Khan tá com um olho diferente, cara. Cara, ela copiou meu jutsu, mano. É sério que ela também copia jutsu? Pelo jeito, sim. É os meus jutsus, isso aí. Beleza. Bem, por enquanto Rinnegan, eu tenho jutsus novos também. Que? Boa, Khan, acho que é a hora de usar. É, pô, você tá na bobina do Rinnegan. É verdade, o Drank é sem Ju. Boa! Caraca, boa! Eu te dei galera, um então, Khan? Eu também tenho um poder novo, mas ele é só de caraca, última ocasião. É, então, todo mundo tem que acertar o poder na mesma hora na cabeça dela. O poder mais forte de vocês. Na cabeça? Na sim, cabeça, tem que ser na cabeça. Tá. O problema é que agora eu tô em cooldown, então não vou conseguir usar meu poder mais forte. Bom, a gente pode esperar. E como eu falei, eu tenho um poder que ele é secreto. Eu até consigo usar. Só que, amigos, é usar pelo bem maior. Mas é garantia que a gente consegue derrotar ela. Você morre? Bom, talvez. Calma, sai de perto. Não, então não tem por que usar. Esse poder usa minha vitalidade, mas tem uma pequena porcentagem de sobreviver. Ela tá presa lá dentro, gente. Cara, a gente vai perder você, nem adianta, velho. É, não tem por que usar, Crazy. Eu posso usar, Khan, no ataque final. Se eu usar só no ataque final, é certeza que eu sobrevivo.
Ai, tem certeza absoluta disso? Sim, é só usar e sair já. Ele usa da minha vitalidade, mas com coisa rápida eu consigo usar. Cara, tá, mas ainda falta um pouco muito de tempo, mas dá pra... Tá, ok. Beleza, eu tô soltando ali meu Hadesuriken nela. É o seu mais forte não, né? Não, não é o meu mais forte. Ah, tá, tá de boa. Beleza. Nossa! Boa, Tilo Lava! Que isso, Tilo Khan? Madeira, boa! Nossa. Caraca, boa! Caraca, tá. Eu acho que agora a Kaguya... É, Kaguya. Você tá ficando sem nada aí, né? Beleza, amigos. Onde ela tá? Tá aqui. Prendi. Boa, Drunk. Nossa, ela destruiu tudo. Nossa. Tá. Essa é a hora de novo de me recarregar. Tô pronto. Vamos. Que isso? Nossa. Nossa, rapaziada. Ah, que isso? Que poder é esse? Ah. Mil mãos. Calma, que eu não tô conseguindo resistir. Ah. Maldita. Ô, Rinnegan. Boa. Vamos lá zoar, então. Khan. Tá, e você, Drank? Ué, o que aconteceu com seus irmãos? Eu vou usar de novo. Não, tudo bem. Então guarda a chakra, não usa agora. Tá, guarda a chakra. Calma, eu tenho uma ideia. Eu vou tentar tirar um pouco de tempo dela. Nossa. Prendi ela um pouquinho. Boa. Tá, tô ganhando tempo. Eu também vou prender. Boa. Aqui. Vai, isso. Tá, agora é só, bom. Ah, não, nada só faz depende efeito. Do Hokage. Ai, cara. Deixa eu usar esse golem aqui. Mano. Eu fiz muitos clones aqui, eu quero ver ela derrotar todos, mano. Boa! Boa. Caraca, velho. Tá, vou usar uma técnica de água nela. Toma. Nossa, mano, ela derrotou todos, velho. Maldita. Derrotei o cone dela, velho. Water Dragon! Estilo veneno! Ah, ela me jogou pra longe! Maldita! Tá, calma. Boa! Toma! Pegou! Ai, não! Calma! Estilo água! Toma outro! Dragão de água! Nice! Ei, desce aqui se você é mulher suficiente! Para de provocar ela, cara! Toma! Ai, cara, ela me prendeu! Ah, ela tá prendendo vocês, mano! Eu não posso usar meu terceiro agora, senão eu vou acabar desgastando ele! É, não... Não, Drank! Não, é só pra sair! Tá, boa! Tá, bom! Mas se a gente atacar ela com tudo agora... Ai. Seria um problema, não? É, mas... Não, a gente tem que tirar o Crazy, não dá sem o Crazy, cara. É, sem o Crazy a gente não vai conseguir derrotar ela pra sempre. Vou prender ela aqui! Vai! Calma! Tá, vamos! Prendi! Prendi junto também! Rapaz, não adianta nela, vocês sabem. Amigos, cadê vocês? Ei, tá aqui, ó. Cheguei! Nossa, que da hora! Esse, Crazy. Esse daqui é o poder total de uma biju e ela se tornamos apenas um. Tá, então é agora, então, galera. É agora, galera. Pronto, beleza então. Vou usar o meu jutsu mais forte de todos. Eu também. Mais forte. Quando vocês falar já. Gente, tá, quando vocês falarem já. Ai, não. Calma. Beleza, ah, não. Segurando. Calma. Calma aí, galera. Ferrou um pouco. Eu vou esperar vocês sair, eu tô segurando. Tô esperando. Ela me prendeu. Tá, eu saí. Tá, eu o saí. Kratos conseguiu sair. Tenta tirar o Drunk, Kratos. Calma aí. Boa, o Drunk saiu. Drunk. Vamos. Soltou. Bora agora. Mil mãos. Chidori e Negan. Hazen Shuriken, planetário de biju! Explosão planetária dourada! Não! Acho que aconteceu, né? Acho que deu certo. Oxi. Eu tenho certeza! Conseguimos, galera! Será que a paz do mundo ninja foi estabelecida? Eu acho que finalmente acabou. Calma aí, pra ter certeza disso... Cara, o que você vai fazer? Eu tenho medo de você. Meu Deus! Ah, mano, por que você tá fazendo isso? Não, meu Deus! Ih, era pra ser no buraco. Cara, eu acho que já era, ó. Só já pra era, certeza. Acabou, cara. Já era, vale. Não. Aí. Não dá nem pra sentir o chakra dela, galera. É verdade, você consegue sentir o chakra. Bom, acabou então, né? Acabou. É, finalmente acabou o sofrimento do mundo ninja. É. Tá, mas como vamos voltar pra Konoha agora? Tem essa? Andando, né? Não, uma baita caminhada. O Khan vai tirar a gente dessa dimensão primeiro, né? É, então. Que dimensão? A gente tá, dimensão? A gente tá no mundo normal. Não, tá no normal, mas normal, cara. Poderia bem que teleportar a gente aí com esse seu poder novo, né? Eu tenho chakra pra fazer. Eu consigo teleportar. Ah, então faz essa boa. Mas todo mundo vai ter que encostar aqui em mim. Ixi. Tá. Eu vou sozinho. Beleza. Vambora. Preparados? Sim. Tô atrás de você. Vixe. Sumidão! Acabou, galera. É, eu acho que foi o fim. É, finalmente acabamos com o mal maior, né? Será que é o fim mesmo? Cara, com certeza, mas é bom a gente ficar preparado porque daí vier, né?
É um recomeço. É. Eu só tenho algumas pendências a fazer aqui. Pendências? Como assim? Cam, me segue. Ah, eu não. Então, cara, você, a gente acabou de sair... Você acabou de sair de uma guerra, só que o cara te segue. Estamos tá muito exaustos, todo cara. Machucado. Você quer realmente lutar, mano? Ele matou o Tereba. Ah, meu Deus. Cara, ô Drank, quantas pessoas vocês mataram nessas guerras? Quantas pessoas vocês derrotaram? Quantas vilas vocês destruíram? Não, você limpou... Você é o principal culpado por isso. Pera aí, agora você tá culpando a gente? Você tá culpando a gente? Exatamente, ele limpou as mentes do Tereba. Cara, a gente deu 3 oportunidades pro Tereba voltar pra vila. Se você quer a verdade, quem teve a ideia de novamente Tereba foi o Rony, o Chris foi contra. Então, se você quer brigar com alguém ou falar que quer colocar a culpa em alguém porque você não consegue assumir a sua responsabilidade nada... Que responsabilidade nada, que eu tive? Então, Chris, você virou Hokage, eu não gostei porque eu sou um mimadinho. Então eu vou sair da vila e matar todo mundo. Eu não matei ninguém. Calma aí, amigos, não é assim. Quantas vilas vocês destruíram com a Katsuki, cara? Mas eu não matei ninguém. Destruir a vila é uma coisa. Ah, então quer dizer que as vilas não tinham ninguém. Não, tinha. Pode ter sido. Ah, tá. Então você fez parte do complô, então. Quer dizer... Agora sim. Você, no mundo onde eu estou errado, você é só mais um dos culpados de ter feito você essa merda toda. Você é um traidor. Calma, Khan. Calma. Galera, a gente acabou de derrotar a Kaguya, cara. Não, pô. Eu vou lutar com ele. Vamos lá. Traidor. Pilantra. Cara, você também traiu a Katsuki. Eu traí a Katsuki? Sim. Você lutou contra o ID? Por um bem maior, pra acabar com a guerra. Eu também. Você saiu, você traiu a Katsuki, largou o Tereba, roubou Biju, e detalhe, defende Konoha e ainda derrotou muitos... Você matou a Anbu inteira, Khan. Sim. E aí? Qual lado você tá? Traiu um, traiu o outro, tá perdido? Eu nunca disse que eu sou santo. Mas sempre tá do lado, como que eu posso dizer, incompleto. Hã? Vamos acabar com isso logo. Mano, você fala umas línguas tão estranhas que eu não tô entendendo nada, mano. Khan, mal não se paga com o mal. Eu vi que eu errei, fui consertar meu erro, voltei pra Konoha. Cara, você acabou de falar que é culpa do Hokage. Culpa do Hokage? Sim. As coisas que aconteceu antigamente foi tudo culpa do Hokage. A Katsuki foi criada pra mudar esse mundo ninja. Do Crazy? O Crazy, olha o que vocês fizeram. Vocês largaram um menino inocente. Eu fiz. E ele nem sabia. Pra você ver, tá mudando. Eu fiz. Então, o Crazy não fez nada. Então quando você for falar de alguém, você tem que falar da pessoa. E não colocar no geral. Porque esse é o problema. Você é tão burro que não tem nem um argumento direito. O Crazy não sabia, o Khan. Vocês fizeram um negócio no tapete pra ele não saber. É. Então... Quer dizer que tá mudando. Esse é o motivo que fez eu voltar. Então você para de culpar ele, cara. Eu não tô culpando ele, tô culpando você. Senão eu bataria com ele, né? Agora há pouco você culpou ele. Não culpei o Crazy. Culpou sim? Não. A única coisa que eu culpo o Crazy é por ele ter virado Hokage na minha frente. Nossa, cara, você é muito mimado, mano. Eu era pra ser o próximo Hokage. Será que era mesmo? Porque até onde eu vi, você não tem maturidade pra ser Hokage. Para. Eu tenho maturidade pra ser um grande Hokage, Khan. Eu não vejo isso. Cadê você? Vai ficar aí nas cachoeiras aí? Eu tô aqui com você. Mas vamos lá então, né? O monstro funciona em mim, né, viado? Só a sorte que você consegue voar. Você lutou contra mim, Drake. Você viu que não funcionava. Tá, mais um golem. Será que não vai funcionar? Ou mais um estilo raio. Drake. Ou um estilo água. Também. Eu sou mais forte que você em todos os quesitos, Khan. Você perdeu contra mim. Aquela nossa luta, você perdeu. Eu não perdi, não acabou. Como não? Não. Apareceu o Kratos com um discurso. Que ele que me convenceu a voltar. E eu falei que iria voltar se o Tereba voltasse. E olha só o que aconteceu. Ele morreu porque... E ainda arrancou o braço pra levar o outro. Pelo menos ele fez uma coisa boa pra mim. Você acha que o Crazy vai aceitar tudo bem você matar uma pessoa? Ele vai entender. Você tem que entender também que nem eu sou de Konoha. Eu não uso bandana, eu não uso nada de Konoha, Trank. Vai meter esse papo agora, cara? Defendeu os caras até o último momento, traiu a Katsuki pra falar com os caras e agora não é de Konoha? Bem. Não. Porque a questão não é essa. A questão é: eu luto por Konoha porque eu sei que lá é o melhor lado. Então por que você não fica sozinho? Cria uma vila, vira Hokage, pô!
Não, eu sei que eu não seria um bom Hokage. Acima de tudo, Drake, você tem que lembrar que eu concordava com o Inê. De criar um novo mundo. É, só que a partir do momento que o novo mundo dele foi tirar a liberdade dessas pessoas, eu não concordei mais. Foi o que aconteceu comigo. Só que eu não levei ninguém. Eu não matei ninguém pra isso. Eu matei. Então, esse é o quesito. Drake. E não matou Drake. Só pessoas desconhecidas. Matou amigos. Pessoas que cresceram com você. Drake, eu nunca falei que o meu lado era o lado certo. Eu nunca falei que o meu lado era o lado onde as pessoas tinham que estar. Por isso que eu tô aqui pra te punir. É, eu já vou ser preso, eu acho, né? Você vai deixar o Chris te prender? Sim. Vai. Eu pensa nesse hate seu aí. Por quê? Você acha que eu não deixaria? Você me vê muito como um vilão, Drake. Só que eu vou agir como um agora, pode ser? Você é um vilão. Vou acabar com isso logo. Eu vou matar você aqui agora e você nunca mais vai ver nada do mundo que você queria criar. Eu vou te prender. Amigos, eu acho que já deu dessa confusão, né? Oxi. Crazy? É, eu tô aqui. Você acha que eu não tava pressentindo que você tá ligando? Cadê o... Cadê você? Tô aqui no mar, cara, perto das estátuas. Já tô vendo vocês dois aí. Então, vamos voltar pra casa? Eu acho que não tem mais motivo pra tá brigando. Sim, sim. É... O que você acha da gente dar prisão perpétua pra esse pilantra aí? Cara, o Khan já ia ser preso. Por que vocês estão brigando ainda, cara? É, não tem motivo mais pra vocês brigar. Talvez tenha uma coisa que você não saiba, Crazy. As maldades que ele fez, você sabe todas? Creio eu que eu sei todas. Você sabe quantas biju, quantas vilas, quantas pessoas? Você, cara. É um Hokage bonzinho, você pagaria mal com mal? Ou quando você não, perceber, cara, que tava errado, você iria pro lado bem? Cara, nenhum momento eu pagaria mal com mal. Em nenhum momento... O Khan, ele fez isso, eu sei de tudo que ele fez, até porque ele era meu informante esse tempo todo. Foi eu que pedi pra ele ir pra Katsuki. Você que pediu pra ele matar as pessoas também? Não, não, eu pedi pra ele trazer informações. Entendi. Agora, o que o Khan fez vai ter as consequências, cara. Ele irá pagar pelos erros dele, Drank. Não cabe a você a decidir isso. O jeito mais, cara, fácil seria eliminar ele, Crazy. Ô, Drank, você não precisa mais sofrer sozinho, cara. Você tem a gente, você tem amigos. Pra que você tá com todo esse sofrimento sozinho, cara? Você pode compartilhar sua dor, todo o seu sofrimento conosco. Porque ele derrotou o meu grande amigo. Eu sei, Drank, eu sei. Vem aqui, dá um abraço, cara. Que abraço, tipo, Crazy. Você não precisa sofrer sozinho com isso, cara. Todo esse sofrimento do mundo ninja, tantas essas perdas, você viu, você passou por isso, cara. Eu não tenho por que começar mais uma guerra. O Khan já vai pagar. Eu vou todos os dias ver se ele tá lá na cadeia. Vamos voltar, então? Vamos. Bem, no final vamos, você todos perdeu, voltar. Né? No final o quê? Não, chega. Quem ganhou foi ele, Não, ninguém ganhou, ninguém venceu. Quem ganhou foi o sapo, aqui, ó, muito forte, ó. Até que enfim o punido foi preso logo, né? Cara, a gente já tinha esse acordo que o Khan ia pagar por todos os crimes que ele cometeu e ele mesmo aceitou isso, tá ligado? E porque ninguém nunca me falou? Cara, porque você tava fora da vila, não tem como chegar informação pra você, mas todos os ninjas da vila já receberam essa informação. Você tava lá com sua Katsuki e tal, então, né? Calma aí, ô puro osso. Para de zoar o Kratos aí, cara. E agora? Agora o Khan vai ficar preso e eu tenho umas palavras pra falar com ele. Se ele não ficar no mínimo 10 anos, esse Hokage pode ter certeza, tá Drank, que isso daí vai ser bem pior do que 10 anos, cara. Vamos, tchau, Crazy, até daqui a pouco. É nóis, Kratos, tamo junto. Depois é pro treinamento, hein? Beleza. Beleza, vamos sair daqui então. Tá, agora acho que eu vou treinar um pouco. Bom, amigos, essa é a estátua em homenagem ao nosso grande herói da Vila da Folha, o Dom Rony. Grande Rony, ajudou muita gente na batalha final. Grande herói da guerra. Então, e falando nisso, o filho dele tá ali em cima da... Sai daí, criança! Que? Filho? Oxi. Que? É, ele é o filho do Rony. Oxi, que história é essa, cara? Cara, era um segredo, né? Eu não podia falar pra vocês que o Rony ia ser pai. E quem é a mãe? Meu Deus. É outro segredo, mas ela tem segurança. Esse cara é perigoso, mano. É, uma pergunta, eu posso ter filho? Pode. Por que você tá perguntando se casar? É, não sei, ué, ele me criou, não? Não, quer dizer, ele participou do conjunto da obra. Que obra, hein? Ô, Kratos. Tá, não quero saber, não. Deixa eu ver. Você vai achar a mulher que você ama e você... Eu não tô muito interessado nisso, não, cara. Não, pior que achar alguém que ama ele é difícil, né, ô Crazy, mas tá bom. Para com isso. Ô, Drank, eu tenho um convite pra fazer pra você, cara. Que convite? O que você acha de ser o braço direito do Hokage?
ser seu braço direito, mas eu não sou muito bom em estratégias. Cara, não precisa ser muito bom em estratégia, você já tem força suficiente. Do resto a gente aprende, você só vai ter que ler muitos livros. Tá, beleza. Perfeito, então quando você quiser começar a trabalhar, já vou até te pagar antecipadamente, ó. Toma aqui, ó. Cadê? Tem nota? Mais, mano, tem muito dinheiro, velho. Cada nota é de 10 mil ienes. O Lamen? É, fechou então. Quer mais aí? Quando você quiser, a gente começa os trabalhos. Agora eu tenho que resolver outro assunto, beleza? Tá, eu também tenho que voltar à minha antiga casa, né? É nóis, Drunk. Boa Falou. Sorte pra você na nova vida. Parece que está tudo em paz. E aí, galera, vocês gostaram da série do Naruto Villa, que conteve 3 temporadas e durou quase 2 meses? Vem um Boruto Villa? Comente aqui embaixo. É nóis!